there is some house out there. Oh. Yeah, I show you later. Very fast, huh? Look at my mom. Okay. Stop. What? You wanna go backwards? Okay. No, don't touch his Mickey movie. Thank you. Please. Come mit rein. Wir sind 6 Meter lang, da nützt ja nichts. Was sehe ich? Ja. Are you ready? No? Good. I'm ready. Se as pessoas aparecessem nada aqui. Tem mais. Só eu tenho 7 e tal. 150 quilos? 450. Ah. A paz de 95. 100, 200, 300. Não vai dar certo, não. O máximo que pode acontecer é pararmos lá embaixo. Isto é tão alto. Check the donkeys. That's all. Olha que lindo. Doesn't have. Well, she doesn't mind. It's not so fast. Oh, she turned around, no? What is so called? Me freando aí, cara. Pessoal subindo de burrinha, cara. Sim. Os caras subindo de burrinha, cara. Sim. O único só pelas escadas. É. Depois desce essa escada aí, é tudo. Maldade. Take the donkey, sir. You don't see? Tem que descer na viga atrás.